Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe aqui uma receitinha diferente para tratarmos a nossa pele. Vai ser uma esfoliação e ao mesmo tempo um relaxante para a nossa pele. Como vocês podem ler a legenda, ela explica tudo o que eu estou apresentando e o que eu farei no decorrer do vídeo. Mas eu quero pontuar aqui para vocês que esse produto que a gente vai aplicar no rosto, além dele esfoliar, ele vai dar um frescor, um relaxante à nossa pele, fazendo com que a nossa pele, ela sugue o líquido que vai estar junto com a camomila, justamente para que a nossa pele ela possa descansar, até mesmo com a correria do dia a dia, a gente acaba estressado e tudo repercute na nossa pele e no nosso cabelo. Por isso, eu resolvi trazer hoje aqui essa misturinha para vocês também desfrutarem dessa belezura e depois, quando vocês removerem o produto do rosto, vocês vão sentir a diferença extraordinária na pele. Mas agora eu quero falar um pouco da aplicação. É necessário que durante o processo de aplicação o rosto ele esteja bem limpo e também sem qualquer maquiagem que seja, para que o produto ele possa penetrar na pele desinflamando, né, que o café ele é um ótimo antioxidante também, anti-inflamatório, a camomila ela relaxa, faz com que a nossa pele realmente descanse. Então, por isso é importante que a pele esteja toda limpinha. E após a aplicação do produto, se faz necessário também esperar pelo menos por 20 minutos. É o tempo suficiente para o produto agir no rosto e termos um resultado excelente. E vocês vão ver que depois de todo o processo, a nossa pele simplesmente fica uma seda. Eu amei o resultado no meu rosto, eu já estava precisando fazer. E cada vez que eu vou fazendo um produto novo, desenvolvendo uma receita nova, eu sempre trago aqui no canal para que vocês também possam desfrutar do mesmo produto que eu estou usando em minha pele ou cabelo. Até porque um produtinho caseirinho não faz mal nenhum para nossa pele, ao contrário, é melhor do que a gente estar passando produtos tão industrializados e cheios de química que faz a nossa pele envelhecer cada vez mais cedo. E esse aí é um produto natural. Olha essa pele, meninas.